Fala galera, vamos falar de óculos, vamos falar de qualidade, vamos falar de óculos da Shimano, pessoal. Tô com um modelo aqui que eu curto muito, principalmente pela cor, pessoal. Vamos lá, modelo de óculos da Shimano, pessoal, ALR-P1 Lens Widescape, pessoal. Lançamento dessa lente infinita, não tem aquela armação superior, o óculos fica um visual bacana, encaixa bacana no capacete. Com siliconizada a perninha traseira, que permite um melhor ajuste e não deixa o óculos cair. Lembrando, esse óculos também dá pra você colocar nos capacetes também. Essa borrachinha aqui, com esse alto relevo aqui, é para você colocar o óculos no capacete e não deixar o óculos cair no capacete. Lente, lançamento, ótima lente Widescape, pessoal, que permite que o ciclista consiga visualizar ambientes, objetos melhor, dar uma visão melhor